Fala galera, sou Pedro, gravando um episódio de Elidroid. Então deixa o like, se inscreve, se sininho, deixa o joinha. Se não tá joinha, deixa uma caixa morrer, tem que levar pro hospital pra funcionar, bora lá. Eu tô um pouquinho rouco, mas tudo bem. Galera, agora tô fazendo o episódio 1000. Isso aqui é muito fácil. Ai, não encosto, gente. Olha, meu. Ah, gente, eu entendi. Eu tenho que passar rápido até 1 minuto. Eu passo a corrida até 1 minuto. Ora, bosta, essa aqui é difícil. Aí, ó, era difícil. Fica vendo. Uma. Agora daqui a girando uma parte da posição. Gente, eu acho que eu vou um pouquinho dessa porque foi de 2 estrelas. Vou tentar ganhar. Mas eu peço, porque acho que nunca mais não. Troca a missão aqui no fundo. Todas já foram. Pessoal. Ó. Já chegou o final do Elidroid, esse foi o vídeo. Acabou esse vídeo, Elidroid parte 2. Acabou o episódio, só sobrou agora o Elidroid Abate. E é isso, tchau.